Dwayne Douglas Johnson, nascido em 2 de maio de 1972, também conhecido por seu nome no ringue The Rock, é um ator americano, produtor e lutador profissional semi-aposentado. The Rock era um jogador de futebol universitário da Universidade de Miami, onde ganhou o campeonato nacional na equipe de Furacões de Miami de 1991, depois de ser cortado do Calgary Stampeders. 2 meses após a temporada de 1995, ele começou a treinar para uma carreira em luta livre profissional, seguindo os passos de vários membros da família, incluindo seu avô e seu pai, Rocky Johnson, de quem ele herdou a cidadania canadense em 2009. Amplamente considerado como um dos maiores lutadores profissional de todos os tempos, The Rock ganhou fama em 1996. O primeiro papel de Johnson no cinema foi no filme O Escorpião Rei, em 2002. Para isso, ele recebeu $5,5 milhões, um recorde mundial para um ator em seu primeiro papel principal. Um de seus papéis mais proeminentes é em Velozes e Furiosos. Ele organizou e produziu uma série de competições de reality shows e desde então continua a produzir programas de TV e filmes através de sua produtora. Em 2013, a Forbes listou Johnson no 25º lugar do Top 100 das celebridades mais poderosas e ele está no Top 20 a cada ano desde então. Ele foi o ator mais bem pago do mundo em 2016. A Time nomeou uma das 100 pessoas mais influentes do mundo em 2016. Em 2000, Johnson publicou sua autobiografia que ele escreveu com Joy Ladin, intitulado The Rock. Ele estreou em primeiro lugar no best-seller The New York Times e permaneceu na lista por várias semanas. Em 21 de maio de 2015, Johnson estabeleceu um recorde mundial do Guinness para a maioria das selfies em 3 minutos, tirando 105 selfies com fãs durante a estreia de San Andreas. Ele ficou casado por 10 anos com Dani Garcia, de 1997 a 2007, e logo após a separação, já arranjou outro matrimônio com Laurie Hasham. Pai de 2 filhas, o astro prefere passar o tempo na academia. The Rock parece ser muito querido pelos seus colegas de profissão. Talvez a única rixa divulgada seja com Vin Diesel em Velozes e Furiosos. Mas de resto, não há de que reclamar. Ele já fez 2 filmes com o comediante Kevin. O patrimônio líquido do ator é estimado em $185 milhões. O ator mora numa mansão de 3 milhões e meio numa área rural próxima a Miami. Ele também possui uma coleção de carros. O problema é que The Rock tem 1,96 m de altura e tem dificuldades em entrar em algum de seus carros. Um dos carros do ator é um Pagani Huayra personalizado. Embora não se saiba quanto custou o veículo feito especialmente para ele, esse modelo em sua versão tradicional custa cerca de $1 milhão. Ele também possui um Bentley. Um dos carros favoritos do ator é o Ford F-150. Ele também possui um Aston Martin de $530 mil, um Chevrolet Chevelle SS 1971. The Rock também possui um Porsche Panamera. Uma McLaren 2 também aparece regularmente com The Rock na rua. Ele também possui um Rolls Royce e entre outros carros. Para se locomover entre as cidades que viaja, o ator usa um jatinho, mas não se sabe se é alugado ou é do ator. O ator presenteou sua empregada com um Edge utilitário esportivo da Ford, cujo modelo mais simples da geração 2014 é avaliado nos Estados Unidos em $28 mil. O motivo, segundo ele explicou na legenda da imagem postada, foi homenageá-la pelos 10 anos de serviços prestados à sua residência. E se você gostou do vídeo, já vai deixando seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações. E até o próximo vídeo.